Nilo, vai, Nilo, vai. É, vai, Nilo. Faz o que ali. Olha. Tudo bom? Daqui a pouco vocês podem tirar foto, vai fazer de tudo, viu? Vai, senta aqui. Fantasia é essa? Tô vestida de roupa normal. Ah, tá. Porque eu pensei que fosse fantasia da mulher do Canário, que toda temporada ele tá com uma mulher diferente, né? Impressionante. Quem tá diferente é você, Graça. Que fantasia é essa? Isso não é fantasia, querido. Isso aqui é a vida real, tá? Eu sou a mãe Lucinda da vida real, tá Sério? Bom? Aham. Uhum. Eu não tenho necessidade de mentir, tá? Quero que Deus tire a minha voz se eu tô mentindo. Engraçada. Me dá um litrão, faz favor. Me dá um litrão. Tá, tá? Por vou favor. Pegar. Vai arrumar o que fazer. Você vai pagar como, hein? Traz a maquininha que eu vou te dar um chubacard. Traz a maquininha. Um chubacard. No chubacard. Ah, ela é palhaçada. Chubacard eu não aceito. Aliás, a gente não faz mais fiado. Eu acho uma falta de respeito. Eles não pagam fiado pra uma realeza, pra celebridade da comunidade, a realeza. E quem disse que tu é realeza agora? Querida, todo mundo sabe disso, tá, meu bem? Desde quando tu chegou desinformada aqui na comunidade? Querida, respeita! Cátia, que isso aqui é a rainha agora do bonde do lixão, meu bem? Cala a boca, Agatha! Não se mete, não se mete na conversa de adúlteros! Vai lavar louça, Agatha! Ah, mãe Lucina, não quero lavar louça! Agatha, um! Agatha, dois! Caraca, maluco, só me bota personagem pra me ferrar! 2,78! Ahá! Inferno! Mirei na Carminha, acertei no Roberto Carlos, bro! Mas Pepecota! Tá tão linda de Carminha! Tá linda! Ah, tu tá falando isso porque tu me ama, Pepecura! Me beija! Eu quero você! Me beija! Ai, tchau! Agora elas transam. Graça! Oi. Deixa eu te perguntar uma coisa. Fala. A Carminha que se inspirou na Marraia? Claro, a Carminha da vida real é lérbica. O tufão que ela era apaixonada é o da namorada dela, que tinha um tufão pra fora. Ô, gente, já que vocês tocaram aí nesse personagem, o Tufão, eu queria falar aqui pra todos os turistas, explicar que o personagem Tufão foi inspirado em mim. É. Foi mesmo. Não é verdade que passou um tufão ali e desarranjou a cara inteira, o tufão. Mãe, eu amei o meu look! Nossa, eu amei. Mas quem curtiu mesmo foi o meu Jorginho, que ficou louco de tesão em mim. Que o Pará que inspirou o personagem do Cauã Raymond. Mas é que televisão é tudo ilusão, né, Jami? É, nesse caso é piração, né? Que Pará pro Cauã é uma diferença. Me dá né? uma cerveja. Hã? Tá esperando o quê? Me serve, vadia! Fala direito comigo, Michael! Eu tô interpretando a Nina, Jamile. Mas você pode me chamar de menina, tá? Tá bom? Então tá bom. É menina desde sempre, né, filho? É não, verdade. Eu não acredito que eu tô com a mãe Lucinda da vida real. Deixa eu fazer uma foto. Não, pode fazer uma foto. Quer fazer vídeo? Quero. Faz foto. Quer fazer tic-tac? É 1,50. Olha aqui, é 1,50 cada foto, tá? Se for máquina de resolução faz. 4K, 5 real. Na verdade, o João Emanuel Cordeiro se inspirou em mim pra fazer a Avenida Brasil. Porque a minha Chewbacca é uma avenida que já passou todo o Brasil. Meu Deus! Quer fazer foto dela? Quer fazer? Da Chewbacca? Mãe! Não, ela é lindona, bonitona. Um bochechão lindo. Vamos comigo, Nilo? Vambora. Toma vambora. De um golinho. Tá, com licença. Como gente, a gente volta? Gente, eu tô amando cada momento. Que isso? Vem, Nilo. Vambora. Vambora. Eu, hein? Chata. Ô, Graça. Eu acho que tem muito lixo aqui dentro dessa casa, olha só. Pois não, pode ir embora. Vai, Nilo. Meu nome não é Nilo, é Moacir. Já falei, é Moacir, meu nome. Ah, então vai pra porra o Nilo e o Moacir. Que loucura, mãe. Tem gente no Brasil inteiro aí fora, tudo fã da novela, louco pra ver a senhora. Aumentou até a clientela dos Chewbaccas. Ai, tô nervosa. Como é que eles vão me ver assim? Ai, tem como fazer uma balaiagem, um reflexo no meu cabelo? Mas pra quê, amor? Teu cabelo tá lindo. Não, tô falando desse daqui. Ah? Não, porque eu raspei, aparei tudo, deixei a Chewbacca careca, né? Ai. Aí agora no frio, quando esfria, ela fica toda cirzida. Aí eu queria poder botar uma cortininha pra fazer. Que abram suas cortinas. Mãe! Passa lá, vamos ver o que dá pra fazer. O que é, Brice? Eu tô ficando preocupada já, tô falando sério. Mãe, a senhora não pode viver no meio do santo lixo. E o teu boy lixo, hein? E o teu boy lixo? Mãe, mãe, parou, cai na real. Meu Deus, você já tá misturando vida real com ficção, mãe! Querida, qual o problema? O problema deu quando eu misturei cachaça com catuaba depois de 9 meses e nasceu tu. Ó, não vou falar mais nada.
não fala nada. Vamos falar de coisa boa, hein, mãe? O Pará tá tão empolgada com o empreendimento, sabe? Deu parabéns, que a senhora está fortalecendo a cultura e o turismo do nosso morro. Eu não concordo. Que isso? Que é isso? Não tá fortalecendo isso? Turismo nenhum. Que isso? Está... Está atrapalhando meu mototáxi. Não quero luxo, eu não quero lixo. Quero ter saúde pra gozar com o motorista no ponto final. Que isso? Matheus, versículo 7? Não, isso é Rita Lee, minha comadre Rita Lee. Tá bom, querida? Maravilhosa. Abre teu olho. Ah, é? Eu vou ter que ir atrás dela. O que que é? Me deixa? Não, cara. Não, a senhora vai fazer besteira. Fazer besteira? Mãe! Só um instante. Mãe, só um instantinho, que eu quero entender o que tá acontecendo. Esse mau cheiro aqui tá arrasando com a inauguração, gente. Isso aí era tá certa, cara. O lixão roubou a cena. Não, quem roubou a cena foi a mãe Lucinda. O lixão é coadjuvante e você é figuração. Vamos lá, gente. Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Mãe Lucinda! Viva a rainha do bonde do lixão! Calma, gente, se organizar tudo direitinho, tá? Vai todo mundo tirar foto com ela, nós vamos ter horário nobre e horário pro pobre. Ué, você virou uma subcelebridade! Super. Eu estou indo lá pra dentro dar uma descansadinha, tá? Porque esse negócio de celebridade mexeu muito comigo e eu quero fazer a coisa que mais me relaxa. É sexy? Não, masturbação. Porque eu sei, com licença, eu vou ressignificar o lixo na minha vida. Tá bom, querida? Muito no lixão. Só ela xixi. Pegou outra parada pra levar. Ok, vamos. Ai, vou poder agora pirar um pouquinho no lixinho. Vai. Ô, Graça. Oi, querida. Desculpa, isso aqui é a casa da mãe Lucinda, né? Da mãe Joana. Pode ir embora. Tá, não, não vou embora, não. Eu quero te dizer que eu não tô gostando nada, nada, nada dessa história de tu tá associando o lixão ao funicular. Se você não está gostando dessa história, volta pro sítio do Pica-Pau Amarelo. Mano. Sem contar que esse lixo faz mal pra sua saúde, né, amada? Amada, eu não pedi tua opinião, amada. Pega a tua opinião e enfia na tua saúde, tá bom? Oh, Graça, você passou de todos os limites. Não, não posso passar de limite nenhum, porque eles não me dão crédito por causa do meu nome sujo. Ah, e se tratando de sujeira, né? Tu tem lugar de fala, né, meu bem? É, a sujeira está no meio da minha sala. Sai, sai. Vai embora. Olha, vambora. Pode ir. Calma. Olha daqui todo mundo. Obrigada. Graça! Faz putinha. Vai. Sabe o que que é, Britinho? A minha paz é igual a minha calcinha. Eu não deixo qualquer um tirar a minha. Calcinha, não usa mesmo! Mãe. Essa raba é silicone! É uma rabarinda, né, mãe? Mãe, eu tô brincando aqui pra não pensar no que eu tô chateada, sabe, mãe? Tô muito chateada. Por quê, filho? Ah, eu dei um ultimato pro Vilso. Você matou o Vilso? Mãe. Não, se bem que com aquela cara, filha, tu tem habeas corpus. Para, mãe! Não é nada disso! Eu disse a ele que se ele não parar de ficar te apoiando nessa ideia maruca de ficar de mãe Lucinda, eu vou terminar com ele. Então termina, querida. Porque eu duvido que ele vá sair do meu lado, tá bom? Porque ele não é maluco. Ah, é? É. Então vamos ver. Então vamos ver. Vamos ver. Faça as suas apostas, tá vai, bom? Que a gente vamos eu ver. Eu vamos ver, sim. Vamos ver. Vai, começar o combate. Fica aqui, cabate, bate. Eu vou te dar ali um fight de bumbum. Para, mãe! Oi. Não escuta a Brit, tá? Ela tá querendo destruir com a minha carreira. Não, dona Graça, isso aí é charme da Brit. É porque ela não tá suportando o peso de ter uma mãe famosa igual a senhora. Então faz não, dieta, Brit. Por favor. Pelo amor de Deus, você tem que escutar a sua mãe. Ah, tu quer que eu escute? Então escuta Ai. Essa, tu. Acabou! Dá licença, dá licença. Não, querida, não é hora, tá? Eu não vou fazer foto com fãs. Eu não estou pra fã hoje. Não estou pra fã. Ah, sucesso subiu a cabeça, né, querida? É uma pena, né? Que você, o sucesso não pode subir a cabeça. Quando ele chega no pescoço, ele... Vum! Que a cara é muito ruim. Eu não quero tirar foto. Não quer tirar foto? Eu não vou também fazer, queridinha. Assinando o nomezinho na tua brusa, MG Maria da Graça Xuxa Meneghel. Não vou. Porque eu não vou agora, eu sou famosa, eu não posso expor os meus garranchos. Mas, dona Graça, eu sou fiscal da Defesa Civil. Eu vim aqui porque eu recebi uma denúncia de acúmulo de lixo dentro da sua residência. Casa de pobre não é residência, é prova de resistência, tá bom? Eu posso fiscalizar o seu barraco? Quem vai fazer um barraco sou eu, se eu entrar naquela... Quem vai fazer o barraco... Olha aqui, que ela tá achando que ela... Não é pra entrar na minha casa. Ou a senhora se livra desse lixo, ou vai ser interditada e impedida de administrar os seus bens. O
Querida, eu não tenho bem, eu sou... Ela não entendeu que eu sou pobre, porra. Mãe, desapega, mãe. Esse lixo aqui todo não serve pra nada. Vocês também não servem pra nada, eu não desapego de vocês. Ai, nossa! Mãe, pelo amor de Deus, você tem que voltar à realidade. Eu tô precisando de você, de um conselho, mãe. Eu ainda não sei se eu tô... Será muito certa se eu sou capaz de jogar o meu relacionamento com o Wilson no lixo? Mas tu não tinha falado que as coisas ruins é pra jogar no lixo? Eu tô confusa. O Brite! Que o Brite! Ai, meu Deus, mas é... Não pode pra mim, Brite. Tá geradão. Eu te amo e vou gritar pra todo mundo ouvir. Se você é meu desejo de viver. Me fode, não. Tá. Mãe. Oi. O que eu digo? É, diz que não quer mais, que não serve pra você. Ou tá? Eu não vou lá comigo. Eu mereço uma coisa você melhor, merece, né? Você mas merece. Tu acha isso mesmo, que eu mereço uma coisa melhor? Tá bom, eu já entendi. Wilson. Oi. A minha resposta é não. Eu não vivo sem você. Eu também não vivo sem você, meu bebê. Tudo um pouco de volta depois. Quer me beijar? Vai. Não, só beijar. Vai bater o dente não, hein? Ai, claro! Dona Graça, me desculpa, mas agora eu vou lá fora falar pros turistas toda a verdade. É, vai. Chega. Qual é a verdade que você vai falar, hein? Que você é feio ou salafrário? Não, senhora. Só que eu vou falar pra eles que tu não é mãe Lucinda, nem aqui, nem na Avenida Brasil. Vai. Deixa ali. Vilson, pense bem. Pensei? Eu já pensei. Eu concordo com a Brite, eu vou colocar um fim nessa farsa. Então farsa logo isso. Ah, vai piadinha escrota. Foi você que denunciou tua mãe? Eu? Eu juro pela minha mãe mortinha. Vai ficar me agorando? O que é agorando, mãe? Ah, por favor, Brite. Foi ou não foi você? Não fui eu. Então quem foi? Também não fui eu. Não, gente, eu também não fui. Ué? Eu também não fui, né, sogrinha? Que a senhora é uma mãe pra mim. Ah, tá. Não, tu nem me olha, tá ligado? Que chove comigo não se cria, né? Gente... Ô, Graça, fui eu mesma que te denunciei. Meu Deus, que mulher baixa, meu Deus, que baixa. É, que a idade, né, vai deixar a gente corcundando, né? Não, você pode não acreditar, mas foi pro nosso próprio bem. Querida, o nosso próprio bem é você longe dessa comunidade. Isso que é o nosso próprio bem. Não, isso eu sinto muito, mas esse gostinho eu não vou te dar. Porque eu vim pra ficar. Supera, meu bem. Agora você não vai ficar com o Moacir. Moacir! Oi! Do meu lado. Vem aqui, oi, que agora eu tô mandando. Pessoal, vem cá. Vamos chegando todo mundo aqui, pessoal, turista. Vamos, gente. Vem aqui. Olha, gente, olha, o negócio é o seguinte. Eu reuni todo mundo aqui, principalmente os turistas, porque eu preciso desmentir uma mentira, principalmente para os turistas. Sim. A mãe Lucinda da vida real, ela não existe. Não, não acredita neles. Ai, calma aí, não, pelo amor de Deus. Pode ir embora, gente. Eu não quero dinheiro seus, não, entendeu? Eu quero dinheiro. Eu não quero dinheiro de ninguém, entendeu? Porque pra mim, dinheiro não importa. O que importa é estar do lado da minha mulher. Aí, bro, é isso aí. A coisa mais linda da minha vida. Parabéns. É isso que importa, gente. O amor. O amor é isso. Não é, minha sobrinha. É, meu amor. Ela pode ser até a tua mulher. Agora, a coisa mais linda é... Não, só queria entregar sinceridade, né? Verdade vence. Ela é linda. Mãe. Oi, senhora. Eu não vou nem ligar pras coisas que tu tá falando, eu vou superar isso. Tá bom. Aí eu vou pensar bem nesse caso da senhora alugar o quartinho pra gente fazer a nossa fornicação, mas com uma condição. É. Se a senhora parar de acumular lixo. Tá bom. Assim? Você vai levar lixo pra dentro de casa de novo? Não, hoje você vai dormir do lado de fora. Ah, mãe. Vai. Ah, é. O que é? Meu amor.